stop and think why I spend too much time just getting ready. Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time. Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? A paz de Deus com todos! Como é que vocês estão aí? Aqui com a gente estamos bem, graças a Deus. Vou continuar aqui o trabalho de ontem. Eu tirei as coisas aqui da cama, o que eu vou fazer? Ai, a máquina tá soltando água. Coloquei as toalhas para lavar. Aí o que eu vou fazer? Eu vou desocupar ali em cima, vou limpar, aí guardo, né? Depois vou tirar as de baixo, limpar tudo e guardo. Depois começo nas gavetas, porque esse guarda-roupa tem bastante peça, né, separadinho pra limpar. Aí se eu tirar tudo, vai virar uma bagunça. Agora eu vou tomar meu café ainda da manhã e já volto aí pra fazer a organização. Aqui tá uma bagunça, dá uma olhada. Vou virar a câmera pra vocês verem. Olha. Eu recolhi as roupas ontem e algumas peças eu dobrei, outras eu deixei ali. Eu tava terminando uma luva de crochê que eu tava fazendo. Daí eu não dobrei tudo. Daí tá uma bagunça ali, minhas coisas de fazer crochê, tá ali. Tudo bagunçado. Eu tenho que organizar também. Aqui tem roupa secando ainda, ó. Aqui. Coloquei essas peças que são da cor amarelada para lavar depois separado. O varal de chão tá ali, tá cheio de peças ainda também de roupa. E agora tá centrifugando as toalhas e depois tem mais roupa para lavar. Eu peguei um fio e fiz um varal ali na frente, que vocês viram no vídeo. Porque eu gosto desses fiozinhos aqui, que eles têm aço por dentro, né? Acho que é. Bom. Ele não abaixa, né? Com aquelas cordinhas. Ali na venda aqui que eu fui perto não tinha, daí eu peguei um fio de fibra ótica e estiquei ontem ali um fio que tava sobrando ali, que o rapaz tinha tirado. E fiz um varal improvisado. Agora eu vou colocar as toalhas pra secar ali no sol. Então, já tirei as coisas aí do maleiro. Vou passar um pano úmido, vou esperar secar bem. Aí vou passar a lustramóveis na madeira dele lá. E depois vou guardar de novo. Aí eu tirei aqui, olha aí que bagunça. Os cobertores estão limpos, mas eu acho que vou passar pôr pra bater com amaciante. Porque desde o inverno passado foi lavado e guardado ali. Mas daí, né? Mesmo dentro do guarda-roupa, sempre. É bom passar uma aguinha antes de usar. E que mais? Daí vou dobrar e guardar de novo. Isso aqui é uma coxa. Vou deixar ela separada para levar para minha irmã. É uma coxa de casal, vou mostrar para vocês. Aquela cortina ali a Ju que me deu, ganhei da Ju. Tem uma aqui que tá atrás dessa fininha aqui do quarto que a Amanda me deu. E essa aqui a Ju me deu, é bem parecida as duas. É que a Amanda me deu, eu tô usando de blackout aqui, atrás dessa fininha aí. E daí aqui tá os cobre-leito.
Tem muita coisa não. Tem umas coisas no guarda-roupa do Wesley também. Mas bora. Eu vou passar o paninho mágico só com água, torcidinho, porque é só um pozinho, né, da própria roupa que fica ali. E depois vou passar esse lustramóveis aqui, ó, ele é de lavanda, ele é muito cheiroso. Eu vou passar e deixar as portinhas abertas para secar. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of a romance. You make me feel so alive, always there in my mind. But I just don't know. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Essa aqui é a colcha que eu vou levar pra minha irmã. Ela tem um babado dessa cor. Ele é tipo um vermelho púrpura, alguma coisa assim. E dentro ela tem flores, ó. Tá limpinho. Vou deixar separado já. Vou pôr num pacote ou numa sacola. Essa colcha aqui foi minha mãe que me deu. Ela ganhou de uma pessoa que era nora dela. Só que daí ela não usa assim essas colchas brancas ainda e... É difícil para lavar, né? Que ela não tem a máquina, faz tudo. Não quer, não gosta. Ela tem uma máquina e uma centrífuga daquelas normal. E daí ela me deu, faz tempo. E daí eu não desfiz dela porque ela é gostosa até para se encobrir. Por dentro, ó, ela é macia e é como se fosse um cobre-leite, um edredom. Ela é veludadinha. Aí eu deixo aí pra quando vem gente, forra nas coisas, né? Tem que ter, porque eu tenho pouca coisa de cama. Eu acho que eu vou colocar ela pra lavar. Vou pôr ela lá pra lavar. Esse aqui, vou deixar assim, dobradinho. E conforme for acabando as coisas que tá lavando, eu vou pegando mais daqui, porque tem várias coisas lá já lavando. Esse aqui é uma mala com documentos, várias coisas, então eu deixo aqui no cantinho. Essa mantinha também. Depois vou passar uma água nela pra ficar todas passadas um cheiro. Maybe it's 'cause we are got time and we're wasted. Got no plans for the night. I love how you look at me. Feeling low, nothing to lose. Can we stay here tonight? 'Cause I don't. Isso aqui já foi edredom uma vez na vida, gente, olha. Começou a sair aquele buchinho que tem no meio, aquela fibra, e daí eu tirei o resto. Ficou assim. De um lado ele é florido, e do outro de bolinho. Eu uso pra forrar também nas coisas, porque, ou pra se encobrir quando tá verão. Isso aqui já são coisas que eu tinha separado pra levar pra minha irmã também, ó. Capinha de almofada, que eu quero ajudar ela a arrumar lá as coisinhas. Tem duas blusinhas aqui. Isso aqui é a cortina que a Ju me deu. Acho que é quase igual a que a irmã me deu, deixa eu ver.
Que a Amanda me deu, não tem dois, assim, esse aqui tem um voal, né, que fala, eu acho, e o forro. Aquele que a Amanda me deu é igual esse aqui, bem igualzinho, só igual essa parte de baixo, assim. Fica bem escurinho o quarto, fica bem gostoso. E esse aqui eu vou colocar no quarto do Wesley, vou tirar aquela cortininha pequena, só que eu tenho que comprar o varão. At sundown, come down, think about where we are. It's a long way, way up to everything that we want. But if we take a moment to get closer, closer to the things we love, it's not a long way, way to the spot where we already are. Stay here under the palm trees. Oh, won't you let to pay to get enough things we chegou aqui um pedido que o Donizete fez. Eu aqui no meio da bagunça ainda. E a Ju tem, acho que um negócio desse aqui. E o Donizete quis comprar também. Vou abrir pra vocês verem, peraí. Mosquito.
Eletrochoque, diz que dá choque nos mosquitos. Eu acho que a luz chama a atenção deles, eles vão lá e levam choque. Vou deixar o link da loja aí na descrição do vídeo, se alguém quiser ir lá ver algum produto. Lá tem bastante, bastante variedades de produto na loja Brisa Variedades. Muito bonitinho. Tem um lugar de carregar, ó. Vou colocar aqui no carregador pra ver. Ó. Aí pode pendurar. Tem um lugarzinho pra pendurar. Bonitinho, né? Gente, olha eu nessa foto. Vou clarear mais aqui. Acho que tá muito claro. Acho que é assim. Ó. Meu cabelo onde estava lá. E essa foto aqui é do Donizete segurando Wesley. Esses dias eles tiraram uma foto assim. O Wesley e ele, que ele quer reproduzir para colocar do lado dessa, sabe? Essa foto foi tirada com um celular bem antigo que ele tinha. Esqueci o nome do celular agora. A qualidade da foto, da imagem, não era uma qualidade boa, mas ficou bonita, ó. Aí eles tiraram a foto esse dia sentado no sofá, e o Wesley já tá maior do que ele no colo, né, na perna dele. Aí ele quer mandar revelar, né, deve colocar junto. Aqui ele tinha, acho que, 6 para 7 anos. E essa foto aí foi a Amanda que tirou de mim, ó. Meu cabelo, tinha bastante cabelo e era bem comprido, ó. Olha essa foto aqui do Wesley. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. As costas aqui. Foi tirado quando ele tava no CMEI, que é uma escolinha, né? Antes, tipo, pra escola municipal. A foto. Na cama parece que ele tá ficando com a cabeça meio triangular. Mas é essa. Ruim de modelar. É essa aqui, grande. Vestido de policial. Opa, peraí. Deixa eu tirar essas outras de trás, tá fazendo sombra. Serve pra fazer sombra, né? De farda. Ai, ai. Assim, mais escurinho, parece melhor. Da Ju e do Wesley, ela com os cabelos tudo cacheado. Bonita. A gente começa a organizar as coisas, vai achando as fotos no meio dos documentos. Gente, é o seguinte, eu vou organizar aqui
Não vou gravar tudo não, porque tem muita coisa para organizar. Olha aí, tudo dentro do guarda-roupa. Olha aqui tudo na cama. E tem roupa lá na sala, que é as roupas de inverno que eu tirei das gavetas também. Aí tá assim, ó. E depois vou mostrar o resultado para vocês, porque deixa eu clarear mais aqui a imagem. Porque senão vai demorar muito. Vai ficar muito longo. Ó. Cantinho de lá eu já coloquei toalha em cima, as coisas de cama. E tem mais no, secando, tem toalha no varal. Daí aquele cantinho ali eu já tirei as peças que tá aqui na cama. Aí tem todas essas penduradas que eu vou ver se tem alguma coisa para tirar. Tem embaixo ali também. Tem nas gavetas tudo roupa para também para tirar, limpar. É muita coisa para gravar. Então vou mostrar para vocês assim. Depois vou mostrar o resultado, como que eu deixei. Beleza? Porque assim não dá não. Vai ficar um dia inteiro gravando. As gavetas estão assim, ó. Camiseta do Donizete, camiseta. Aqui embaixo é tudo camisa que não cabe pendurado. Porque tem bastante camisa ali social. Então eu deixo assim, quando vai usar eu passo e ele usa. Aqui são coisas dentro de uma caixinha. Ali é meia, cuecas. Aquela gaveta lá é cintos que eu tenho. Na outra tem secador, chapinha, coisas assim, livros. Na de cima é minhas lingerie, as de baixo ali, as que eu tirei roupa do inverno, e a de cima tá lotada de coisa de blusinhas e camiseta minha. Aí depois eu vou mostrar pra vocês como que ficou, tá bom? E olha isso aí, até eu arrumar tudo isso. Meu Deus, muita bagunça.